Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo e hoje a receitinha é muito especial. Vocês não vão encontrar essa receita em lugar nenhum. É uma receita que vem da minha família, que é a minha mãe que me ensinou. Então eu vim aqui compartilhar com vocês. Tem muito jeito de fazer abóbora com quiabo, mas essa forma é única. Aqui eu já cortei todo o quiabo, agora eu cortei toda a abóbora, cortei ela em pedaços bem pequenininhos, para ela cozinhar junto com o quiabo. E aqui no fogão, gente, bora começar a nossa receitinha de abóbora com quiabo, né? Vou colocar aqui um fio de óleo, bastante óleo, umas 3 colheres de óleo. Colocar também tempero, esse é um tempero de alho, meia colher de tempero de alho. Vou aguardar agora esse tempero dar uma refogada, ficar um pouquinho dourado. Adiantei, gente, um pouquinho o vídeo, tá na hora da gente colocar o quiabo. Esse quiabo, antes de cortar ele, eu lavei e sequei. Aqui ele tá bem sequinho, coloquei o quiabo, vou dar uma refogada até esse quiabo secar toda a baba. Demora um pouquinho, pode ir deixando aí de vez em quando dar uma misturada e assim que secar aqui a baba desse quiabo eu volto, gente. E aqui eu já voltei, o quiabo tá bem sequinho. Agora eu vou espremer aqui meio limão. Esse limão tem bastante caldo. Se for pequenininho, coloque um limão inteiro. Precisa de bastante caldo. Coloquei aqui meio limão. Vou dar mais uma misturada aqui no quiabo. E só agora que eu vou adicionar a abóbora. Cortei em pedaços bem pequenininhos para ela cozinhar junto com o quiabo. O quiabo não desmanchar, né? E a abóbora ficar cru, gente. Coloquei aqui, misturei bem. Agora eu vou colocar uma cebola cortada em pedaços bem pequenos. E agora é o tempero. O tempero é a gosto. Vou colocar aqui o sal, meia colher de sal. Sempre coloque menos. No final dá para acertar o sal. Vou adicionar água. Água fervendo. Precisa estar bem quente a água. Vou colocar um pouco d'água. Essa abóbora é d'água, né? Ela solta assim um pouquinho de água. Então, ó, eu coloquei uma quantidade de água que vai dar para cozinhar a abóbora e o quiabo e não vai ficar aguado, né? Aquela aguaceira e também não vai ficar seca. Olha só, gente. Mais ou menos aí eu coloquei uns 2 copos de água. Agora eu vou deixar quietinho, não vou ficar misturando. Vou pegar a tampa e vou aguardar secar um pouquinho dessa água. Se acontecer de começar a juntar muita água, deixe destampado, que a tampa soa e aí junta bastante água. Aqui, gente, já tá cozinhando e agora eu vou adicionar cebolinha. Pode colocar coentro, salsa, cheiro verde, o que você preferir, gente. Aqui já tá quase cozido. Eu coloquei, agora eu vou misturar e vou deixar ferver só mais uns minutinhos. Prontinho, gente. Finalizada aqui a nossa abóbora com quiabo. Fica deliciosa. E a gente usou, né, ingrediente bem simples e de uma forma diferente. Você faz uma abóbora deliciosa sem baba, né? Quiabo dá baba. Então, dependendo da forma que você fizer, vai ficar uma abóbora meio, né, com a baba do quiabo. E assim, gente, sequinha. Uma delícia. Eu acho que é porque eu tava com vontade de comer uma abóbora com quiabo. Então, eu achei maravilhosa. E essa receita é muito especial, que é da minha mãe. Então foi isso, espero que tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o joinha para me ajudar. Eu vou ficando por aqui, beijão para você e até o próximo vídeo. Tchau, gente!